Cerca de centena e meia de antigos alunos do Instituto Politécnico de Tomar celebraram 38 anos de existência da licenciatura de Engenharia Civil, lecionada na Escola Superior de Tecnologia do IPT, precisamente aquela que foi uma iniciativa de encontros e reencontros entre os que contribuíram de forma direta ou indireta para a evolução do curso. Registo para um programa preenchido por palestras focadas em técnicas diversas e no uso de novas tecnologias na área da Engenharia Civil, assim como para uma caminhada até à Praça da República, com colete e capacete e a dinâmica levantamento do capacete. A ERT marcou presença na sessão de abertura, à altura em que Nuno Madeira, vice-presidente do Instituto Politécnico de Tomar, valorizou todos aqueles que contribuíram para que a Engenharia Civil fosse uma realidade no IPT. O Politécnico de Tomar tem uma característica que é a seguinte, é assim também que nós nos apresentamos. Apresentamos para os alunos que nós temos, para os futuros alunos, para os ex-alunos, aqui nunca estás sozinho. Esta é a nossa frase, aqui nunca estás sozinho. Eu sei que nós acompanhamos de forma próxima, principalmente os meus colegas, tanto docentes, eu agora tanto não sou professor, tanto nos últimos 4 anos, gostava muito de ser professor, ainda vou dar aulas com toda a certeza, tenho aqui vários tanto, ex-alunos meus, de há 38 anos atrás, quando começou tanto, a Engenharia Civil aqui no Politécnico de Tomar. O que eu me dizia, uma característica que o Politécnico de Tomar tem a ver com a proximidade entre os docentes e os alunos. E isso também tem a ver com a forma de estar dos meus colegas docentes. São excelentes profissionais e preocupam-se muito com os alunos, não só durante a sua vida de aluno, mas também da sua vida profissional. Uma salva de palmas para os meus colegas professores. Isto hoje é... Isto hoje é termos de doer as mãos, porque a alma tanto vai ser sempre boa hoje. No entanto, relativamente a essa proximidade, eu tenho que me penitenciar em nome tanto da Presidência do Politécnico de Tomar, porque se é verdade que os meus colegas têm a preocupação, e nós na Presidência, de acompanhar os alunos durante a altura em que estão cá, depois, quando eles vão tanto para o mercado de trabalho, quando vão para os seus empregos, tanto para as suas empresas, nós fazemos no início alguns questionários para perceber como é que eles estão, acompanhamos o percurso profissional, mas não de forma tão próxima como gostaríamos de fazer. Sabemos que não estamos a fazer bem aí e então, de há uns meses a esta parte, nós estamos a revitalizar um grupo que é o grupo Alumni, que acompanha os nossos alunos no seu percurso profissional. E a ideia é que esta comunidade do IPT, estando aqui ou estando nos vossos empregos, essa comunidade IPT permaneça rica, permaneça tanto importante para a nossa vida. Nós, do grupo Alumni, do qual eu também faço parte, nós este ano temos, e já está a sair nas redes, já agora, deixem-me dizer que é muito importante em termos de redes sociais para nós, Politécnico de Tomar, e também para os ex-alunos, para continuar a construção da comunidade, a rede LinkedIn. Aí sai toda a informação referente, uma informação tanto mais formal, referente ao Politécnico de Tomar e a esta ligação que nós queremos manter com os ex-alunos. Já existe uma inscrição no grupo Alumni e a partir da próxima semana mais novidades irão sair nas redes. Inscrevam-se no grupo Alumni. Uma coisa importante, levante só uma pontinha do véu. Nós já temos há muito tempo um regulamento do prémio Alumni que ao fim e ao cabo permeia a carreira dos nossos ex-alunos, mas nunca nós
Esse regulamento já existe há muito tempo, mas nunca o passámos à prática. Este ano vamos pela primeira vez a ter candidatos ao Prémio Alumni, que é qualquer um de vocês, vamos dar informação sobre isso e vamos dar o prémio de carreira este ano, no próximo ano, nos outros anos que se seguem aos nossos ex-alunos. Um por cada ano, até essa a ideia. Tenho quase a certeza que no caso dos alunos de Engenharia Civil que aqui estão, todos merecem esse prémio, mas vamos ver tanto qual é que é o que tem tanto a melhor carreira e, de qualquer forma, são vocês que também vão fazer tanto essa proposta. Estejam atentos às redes sociais, principalmente à rede LinkedIn, porque muita informação vai sair relativamente a isso de estar mais próximo com os nossos ex-alunos. Agora, o que eu desejo é que seja um dia espetacular. Que seja um dia espetacular, emocionante, que vos faça lembrar os melhores anos da vossa vida, que passaram aqui no Politécnico de Tomar, que passaram em Tomar, foi ou não foi? Foi. Que se façam lembrar o que vocês se apoiaram uns aos outros, que os vossos olhos brilhem hoje e que gozem o dia e que seja o primeiro dia de muitos de partilha e de vivência dos ex-alunos de Engenharia Civil. Obrigado pelo vosso, obrigado também pela vossa carreira, pelo vosso percurso profissional e estamos e estaremos todos juntos com toda a certeza. Registo ainda para a intervenção de Cecília Batista, diretora da Escola Superior de Tecnologia de Tomar, que abordou o trajeto da licenciatura até aos dias de hoje. Eu não quero alongar muito, mas como sei que já saíram daqui há uns anos, gostaria de vos dizer como é que nós evoluímos e o que é que temos hoje disponível para oferecer aos novos alunos que queiram vir para cá ou, inclusivamente, a antigos alunos que queiram revisitar-nos e fazer connosco mais alguma formação. Em bom tempo, como sabem, temos o ensino superior nesta região há 40 anos. Em 1982, a Comissão Instaladora, que depois deu origem ao Instituto Politécnico de Tomar, enfim, houve vários nomes, não vale a pena estarmos aqui a escalpelizar a história toda, mas em boa altura houve a tomada de posse desta Comissão Instaladora, que propôs a criação, inicialmente, de três cursos. E esses três cursos que apareceram inicialmente foram o curso de Gestão de Empresas, dirigido pelo engenheiro Ribeiro Mendes, o curso de Tecnologia de Celulose e Papel, dirigido pelo engenheiro Rui Santovaia, e o curso de Construção Civil, dirigido pelo engenheiro António Paiva. E, portanto, hoje estamos aqui porque houve esses primórdios. E claro que as coisas evoluíram bastante, como também todos sentimos, a crise instalou-se, o setor da construção civil e da engenharia civil sofreu uma grande quebra a vários níveis e também em boa altura, na minha modesta opinião, em 2017, 2018, começaram as ligações a uma escola de Lisboa, que também é uma escola superior, é um politécnico, embora privado, mas a Escola Superior de Atividades Imobiliárias fez connosco um trabalho de parceria, continua a desenvolvê-lo e a partir de 2018 tivemos o desenvolvimento de um conjunto de cursos, que hoje em dia são em número de 4. Duas licenciaturas, a licenciatura em edificação, gestão de edificação e obras, faltava-me aqui o gestão de edificação e obras, a licenciatura de engenharia civil, a nova licenciatura que abriu portas, abriu novas aulas no ano letivo de 22-23, portanto funcionou o primeiro ano e o segundo. Para o próximo ano letivo, 24-25, funcionará pela primeira vez o terceiro ano desta nova licenciatura em parceria e, para além destas, temos também o mestrado em... Os nomes para mim são sempre complicados, quando as pessoas estão cansadas, a mim o que me acontece é esquecer-me dos nomes. A sigla é MAGAI, Gestão
de ativos imobiliários, avaliação e gestão de ativos imobiliários, e vamos começar neste ano letivo de 24-25 uma nova formação diferente, porque não confere grau, é um curso técnico superior profissional em construção civil. Portanto, estas foram as modificações da fileira da engenharia civil, mas a Escola Superior de Tecnologia tem muitos outros campos. Nós temos, hoje em dia, 8 licenciaturas ativas, 9 mestrados, 1 doutoramento, 5 cursos de pós-graduação, dos quais estão a funcionar habitualmente 3, 15 cursos técnicos superior profissional, e criámos há muito pouco tempo um novo tipo de formação, muito curta, quase como se fosse uma disciplina, uma unidade curricular. É verdade, entre a vossa passagem por Tomar e agora passámos de disciplinas para unidades curriculares. Também houve aqui uma alteração devido ao processo de Bolonha. Portanto, estas novas formações de que eu falava, as micro-credenciações, são como uma disciplina isolada ou duas disciplinas que formam um conjunto para ministrar formação numa dada área muito particular. E nós temos, como eu dizia, 20 micro-credenciações, muitas delas já funcionaram, algumas ainda não funcionaram. E uma da que vos queria falar em particular prende-se com este setor. É uma micro-credenciação em avaliação e reabilitação sísmicas de edifícios. Portanto, esta micro-credenciação, esta formação foi desenvolvida por alguns colegas que estão aqui presentes e vossos docentes, foi desenvolvida precisamente para dar formação para se cumprir a legislação que saiu em 2019 e que tem a ver com a necessidade de existência de relatórios de avaliação de vulnerabilidades e, eventualmente, projetos de reforço estrutural para edifícios, precisamente por causa destas questões que têm a ver com os sismos. Portanto, esta é uma micro-credenciação, é uma formação muito pequena que, precisamente por ser pequena, também tem uma propina muito baixa, mas como ainda estamos dentro do quadro de financiamento do Plano de Recuperação e Resiliência, o famoso PRR, que também vai dar uma ajuda ao ensino superior, estas formações têm direito a um financiamento e há bolsas especiais para os alunos. Só para terem uma noção de valores, esta micro-credenciação confere 6 ECTS, obriga a 44 horas de contacto e custa 80 euros de propina. E esta propina, se a pessoa terminar o curso e for capaz de cumprir esta formação, é possível, tem direito a uma bolsa. Bolsa essa que cobre o valor da propina. Portanto, a pessoa acaba por poder fazer esta formação durante o resto de 2024 ou o ano de 2025, isto tem que estar pronto no final de 2025, poderá fazê-lo sem custo, praticamente sem custo. Algumas aulas serão presenciais, outras poderão ser à distância e, portanto, como veem, estamos com uma atividade forte e queremos ter de novo um setor de engenharia civil muito forte aqui na Escola Superior de Tecnologia de Tomar. Portanto, sejam muito bem-vindos, desfrutem deste dia e, se quiserem, venham de novo estudar connosco, nem que seja nestes cursos de micro-credenciações. Se precisarem para as vossas empresas de algo em particular, dentro desta área da formação, também estaremos disponíveis para convosco trabalhar e ver como é que podemos pôr de pé uma micro-credenciação deste género para poder ajudar o mercado lá fora. Portanto, queremos estar cada vez mais relacionados com a nossa envolvente empresarial ou institucional. Muito obrigado por me ouvir. Eu passava agora a palavra à professora Sandra Vieira, se quiser dizer algumas palavras.